Fala aí, rapaziada, beleza? Estamos chegando aqui no Fran. Hoje estamos de Omegão, fomos buscar a embreagem da maré. O pessoal passando aí falando manco. É porque a maré não tá andando ainda. E vamos lá, vamos ver o que aconteceu com a maré. Qual foi o barulho? A bichona tá lá. Câmbio puxão. Isso aqui é a embreagem nova. Câmbio 2.0. E vamos lá. O que aconteceu? Pra quem não assistiu o último vídeo aí, dá uma olhada lá. Pra quem não quer olhar, não tem problema também. Eu já dou uma resumida. Nós fomos dar uma testada no câmbio 2.0. Na Bandeirantes Domingão. O que aconteceu? Começou um barulho. Parei o carro. Guinchamos. E trouxemos para o Francis! E aí, Francis? E aí? Firmeza? Vamos. E aí, mano? E aí, o que a gente tinha até comentado no começo, né? Poderia ser alguma coisa do platô que soltou, né? Sim, por causa do barulho, né? O barulho tava bem concentrado ali na caixa seca, né? O barulhão meio estranho de lata. Mas e aí, tirou o câmbio? Tirou o câmbio, não era na embreagem, né? O problema era na roda fônica que soltou. Que susto, hein, velho? Roda fônica. Faltou uma cola nos parafusos da roda fônica. Faltou, né? Uma cola, com certeza. Quando você forjou o virabrequim, alguma coisa exatamente, assim, né? Foi mexido lá. Eu nem sei se foi nitretado com a roda fônica no lugar, né? Na verdade, quando foi montado, a gente nem conferiu o aperto. Ou pode ser que o negócio ficou canhão e soltou, velho. Vamos dizer que pode ser, né, velho? Mas aí o Francis, aí o que você fez? Aí tirou o cárter? Tirou o cárter, tirou os parafusos, né, que quebrou dentro do virabrequim, conseguiu extrair. Aí trocou os parafusos, montou com Loctite. Deu pra fazer sem precisar tirar o vira? Só teria que tirar o vira, né? Deu Nossa, pra dar uma alinhada nela no lugar treta mesmo, senão tem que desmontar o motor inteiro, né? Mas pelo que eu vi ficou beleza, agora é funcionar pra ver. Nossa, e se eu tivesse, tipo assim, forçado andado... ia destruir tudo ela, né? Ia debuiar, aí ia ter que desmontar tudo. Pra poder trocar ela. Por isso que é o seguinte, né? Aquela velha ditadinha, né? Escutou um barulhinho, velho. Ainda se você tiver certeza do que for e não der nada, você sabe que não vai dar nada, ainda dá pra tocar. Mas você não sabe o que é, velho. É melhor parar e chama o guincho e já era. Bom, as peças estão aí agora. Embreagem aí, óleo. Uma dica aí, rapaziada. Coi falado roda ou câmbio, mano. Tem que ser essa Spicer aqui, hein? Essa aqui eu coloquei, ó. Troquei junto com essa do lado do câmbio. Do lado do câmbio Spicer, essa aqui eu não lembro a marca. Mas olha só, já tava rasgando já. Aí aproveitar, já comprei Spicer pra não mexer mais. E é isso aí. Agora é montar em breve o resultado. Aí a gente vamos saber realmente como que vai ficar o câmbio 2.0 no motor 2.4. Belezeira? Quer ficar por dentro aí? Se inscreve no canal, ativa o sininho e até a próxima. Valeu!